Olha só, os velhinhos estão cada vez mais assanhados. Verdade. É verdade. Vejo é pouca na vergonha, convivência não. com você. <laughs> é no sentido de mais ativos, né? Nada de ficar dentro de casa fazendo crochê e vendo o tempo passar, fica esquecido, distraído. Nada disso, querem ser produtivos. Tem gente voltando a estudar e até escrevendo livro. Especialistas dizem que a atividade intelectual é muito importante nessa fase. Não tem aluno mais empolgado com a volta às aulas. Parece uma criança. me fala de novo. Aos 90 anos, morador de Porangatu, seu Manuel, é o aluno mais velho, matriculado na rede pública de ensino em Goiás. Poder para estudar para aprender. A maturidade ensinou o poder transformador da educação. Nunca é tarde para aprender. Estuda e joga para frente. A Marilena também decidiu voltar para a sala de aula depois de aposentada. Se matriculou num curso de especialização em jornalismo literário. E foi muito divertido, porque os meus colegas é, tinham é, de 23 a 30 anos de idade e eu tinha ali meus 58 anos. Ela sempre teve em mente que escreveria um livro. Nos últimos nove anos se dedicou a esse projeto. E o resultado está aqui, ó. Sonho realizado aos 73 anos. E deu trabalho, né? Deu, muito <laughs> Ela entrevistou sozinha 78 pessoas e escreveu 758 páginas. O livro é uma biografia do arquiteto Léo Romano. E a repórter aqui, que foi colega de sala da Marilena, acabou contribuindo com o título, A Casa do Léo. Um dia a gente se encontrou e eu mostrei e falei, Fernanda, o que, que você me orienta? Isso já tem uns 10 anos, né, Fernanda? Aí eu falei assim, Fernanda, o que, que você me orienta? Aí você falou assim para mim. Como ele é arquiteto, escreve como se fosse uma casa. E assim eu comecei a fazer o livro baseado na casa dele, que é a parte íntima. A, os pais, a família, os amigos, né? A Marilena sempre foi uma inspiração, ativa demais. É a prova de que não há barreiras para quem quer realizar, a qualquer idade. Hoje eu me considero uma vencedora nesse lançamento do livro. Por quê? Porque eu, eu comecei e fui até o fim. E eu quis dar esse exemplo para os meus filhos também. Eu tenho um casal de filhos, né? E eu falava para eles assim: Olha, eu quero que vocês entendam o seguinte: a gente começa e termina. O psicólogo diz que é importante para os idosos ter atividades intelectuais. Aprender não tem idade. É, então aí nós temos pessoas que escrevem livros, que nunca escreveram, estão escrevendo, pessoas que eram é, pessoas que não faziam exercício físico, estão fazendo, pessoas que realmente é, buscam outro tipo de profissão depois de aposentados. Então é importante que se mantenha ativo para uma melhor qualidade de vida.